seu bairro ficou bem mais forte. Bem pertinho de você, tem sempre o Mercado Rede Forte. Mercados Rede Forte, aqui você é mais. A Delegacia de Polícia Regional deflagrou nessa manhã, com o apoio das delegacias de Camaquã, a Operação Baixa Temporada, no município de Arambaré. A ação contou com 28 policiais civis em 7 viaturas, comandados pelos delegados Vladimir Uraki, Caroline Calegari e Vivian Sander. Pelo menos 5 pessoas foram presas por tráfico de drogas, estupro de vulnerável, receptação e porte ilegal de arma de fogo. Foram apreendidas pequenas porções de maconha e 3 armas, além de objetos oriundos de furto no município. I can feel my face when I'm...